Tudo bem, Rondônia? Tudo bem, Porto Velho? Está no ar o programa do Fogaça. O programa, como está trazendo todos os dias, traz aí os casos de coronavírus no estado de Rondônia, traz atualização, aonde esses casos estão, quais cidades estão, o número de óbitos em quais cidades e traz informações de todos os municípios do estado de Rondônia. Hoje vai trazer aí os números do boletim 65 da Gevisa aí em parceria com a CESAL, Secretaria Estadual de Saúde. Lembrando que o estado de Rondônia, boletim 65 de 20 de maio de 2020, aponta que Rondônia está com 2.499 casos. Pacientes recuperados, 844 pessoas. Óbitos, 90 pessoas vieram a óbito no estado de Rondônia. Pacientes internados na rede pública de saúde, 165. Pacientes internados na rede particular, 83 pessoas. Pacientes internados na rede municipal dos municípios do estado de Rondônia, 8 pessoas. Testes realizados, 9.627 testes foram realizados no estado de Rondônia. Aguardando o resultado do LACEN, 262. Dos 2.499 testes realizados no estado de Rondônia, que testaram positivo, eles estão localizados nos seguintes municípios. Porto Velho tem o maior número, tendo 1.924 pessoas infectadas. Ariquemes, 191 pessoas infectadas. Guajará-Mirim, 55 pessoas. Ji-Paraná, 54 pessoas. Cacoal, 32 pessoas. Candeias do Jamari, 30 pessoas. E Jaru, 25 pessoas. Ouro Preto do Oeste e Urupá, 21 pessoas infectadas em cada município. Vilhena, 20 pessoas infectadas. Mirante da Serra, 14 pessoas. Cujubim, 10 pessoas. Rolim de Moura, 15 pessoas. São Miguel do Guaporé, 9 pessoas. Buritis, 8. Espigão do Oeste, Norma Moré, são 7 pessoas cada um em cada município. Alto Paraíso, Pimenta Bueno, Primavera de Rondônia e Vale do Paraíso, 5 pessoas cada um infectadas em cada município. Os municípios de Alto Alegre e Governador Jorge Teixeira, cada um tem 4 pessoas infectadas com coronavírus. O município de Nova Brasilândia tem 3 pessoas com coronavírus. Os municípios de Alta Floresta do Oeste, Alvorada do Oeste, Itapuã do Oeste, Machadinho do Oeste, Monte Negro, Novo Horizonte do Oeste, Santa Luzia do Oeste, Teobroma e Vale do Anari, cada um desses municípios tem 2 pessoas infectadas com coronavírus. Os municípios de Cacaulândia, Campo Novo de Rondônia, Presidente Médici, Rio Crespo, São Francisco do Guaporé, São Felipe do Oeste e Seringueiras, cada um desses municípios tem 1 pessoa infectada. Foram confirmados 87 novos casos de coronavírus em Rondônia. Destes, 39 estão em Porto Velho, 20 em Ariquemes, 8 em São Francisco do Guaporé, 7 em Pimenta Bueno, 5 em Rolim de Moura, 3 em Cujubi, 2 em Ji-Paraná, 1 em Alta Floresta, 1 em Seringueiras e 1 em Vilhena. Óbitos por municípios. Dos 90 óbitos que já vieram falecer no estado de Rondônia em decorrência do coronavírus, 59 estão aqui na cidade de Porto Velho, 18 em Guajará-Mirim, 3 em Ji-Paraná, Ariquemes 2, Candeias do Jamari, Campo Novo, Cujubim, Rolim de Moura, Miranda da Serra, Alto Paraíso, Buritis e Vale do Anari,
cada um tem uma pessoa aí que acabaram morrendo em decorrência do coronavírus. O boletim de ontem, do dia 20, foram confirmados 2 óbitos em Porto Velho, sendo uma mulher de 79 anos e um homem de 96 anos de idade. Esse é o boletim aí da Gevisa com a CESAL, aonde também informamos que ontem também chegou aí os kit testes aí para testar o coronavírus. A partir de agora vai ter muitas pessoas reclamando que não estava testando aí os coronavírus. A partir de agora não estava testando, suspeito de coronavírus, agora vai testar mais. A Secretaria Estadual de Saúde informou que vai aos municípios, vai ser entregue aos municípios os testes, então vai ter mais facilidade. É o teste rápido, é o teste que você sai o resultado muito rapidamente. Então, chegou os testes, e lembrando que o telefone aí para você poder informar aqui no município de Porto Velho, se você tem algum sintoma, 0800-647-5225. Confira agora mais um bloco do programa Fogaça. Voltamos já já. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Então nós temos nosso boletim: 2.499 casos confirmados de coronavírus no estado de Rondônia. Graças a Deus, 144 pessoas já estão curadas, completamente livres dessa doença. Temos nesse momento 256 pacientes internados. E temos, infelizmente, a gente lamenta por cada um deles, 90 óbitos. Hoje devemos passar dos 10 mil exames feitos no estado de Rondônia. Nesse momento, 9.627. Até o fim do dia, a gente fecha aí com mais de 10 mil testes realizados. Servidores, nós temos nesse momento 870 servidores afastados. Temos servidores afastados positivos, suspeitos, aguardando exames, e aqueles servidores que são do grupo de risco, acima de 60 anos, comorbidades, também afastados. A boa notícia para esses, quanto aos nossos servidores, é que nesse momento temos 294 servidores curados. Então isso nos deixa bastante felizes, porque são pessoas que estiveram enfermas, estiveram doentes e nesse momento estão curadas. Então, 294 servidores já estão curados e voltaram para o fronte de batalha a trabalhar no enfrentamento contra a Covid-19. Secretário, só uma observação sobre os servidores. Ontem o senhor anunciou 861 e hoje 871. 870, hoje. Hoje, né? Aham. Uhum. É que voltaram a trabalhar 14. 14 a mais do que ontem voltaram a trabalhar, então hoje são 294, mas também tem sempre alguns que acabam testando positivos. Esse, o saldo atual de hoje, de 870 afastados. E tem aqueles também com alguma comorbidade, com algum outro problema, que somam-se ainda tendo que ser afastados. Então, quanto às nossas taxas de ocupação de leitos, nós temos, essa é uma preocupação nossa diária, uma preocupação cotidiana, porque todos os dias, infelizmente, nós temos mais pessoas internadas na nossa rede pública, mais pessoas em leito, ocupando os nossos leitos de UTI. Isso é uma coisa que nos deixa bastante preocupados, assim como a falta de profissionais, a falta de profissionais para entrarem nos nossos quadros. Hoje nós temos no Semetron 100% da UTI cheia, 91,7% dos leitos clínicos ocupados. Na AMI, 67,6% de ocupação das taxas de UTI. Então, isso nos deixa preocupado. No interior, esses índices são mais baixos, taxa de ocupação tanto de leitos clínicos quanto de leitos de UTI em Cacoal,
são bem mais baixas, graças a Deus, não tem tido tantas complicações, tantos casos necessitando de internação. Outra coisa que nos deixa preocupado, como eu já disse, é a questão de... Desculpa. Samar, 86,7% dos leitos de UTI ocupados. No Santa Marcelina, 90% dos leitos ocupados. Isso... Santa Marcelina não tem UTI. Só leitos clínicos, é. E o Santa Marcelina tem uma particularidade, que é um hospital de muito apoio para a gente, tem sido muito parceiro, só que é um hospital que fica um pouco distante da cidade, tem algumas coisas que não existem, que não tem lá. Por exemplo, UTI com a Maríndia acabou de citar. Também não tem hemodiálise. Então, alguns pacientes a gente não consegue mandar para lá, porque são pacientes que potencialmente vão precisar dessas coisas e acabam não podendo ser enviados para aquele hospital, até porque tem uma distância também, uma certa distância, é no município aqui de Candeias, então a gente tem um pouco de dificuldade, mas eles são extremamente parceiros, nos socorrem sempre quando precisamos. A gente é muito grato também ao Hospital Santa Marcelina. Outra coisa que nos preocupa é a questão de profissionais. A gente tem feito vários chamamentos, alguns chamamentos têm dado vazio, realmente algumas pessoas, algumas profissões não têm aparecido. Hoje a gente tem muita dificuldade de médicos, enfermeiros, técnicos em enfermagem, porque nossos quadros sempre foram deficitários, há muitos anos isso acontecia, né? E agora na pandemia precisamos de mais mão de obra, precisamos mais de pessoas trabalhando, salvando vidas ali, e ainda tem os afastados, seja afastados por comorbidades, afastado por idade, seja afastado por estarem positivos ou suspeitos da Covid. Então realmente nós estamos com muita dificuldade de profissionais médicos, enfermeiros e técnicos em enfermagem, principalmente esses. Então eu gostaria de convocar, conclamar, pedir mesmo, você que é profissional da saúde, médico, enfermeiro, técnico ou de outras áreas, venha compor com a gente, venha ajudar a salvar vidas. A população de Rondônia está precisando nesse momento. Tem pessoas padecendo nos hospitais, as nossas escalas, nós estamos com dificuldade de fechar as escalas, estamos abrindo convocações e convocações, profissionais não têm aparecido em quantidade suficiente, têm aparecido sim, estamos contratando, colocando nossos quadros, mas ainda faltam profissionais. A gente pede, a gente conclama aos profissionais de saúde que venham fazer parte dessa força-tarefa, que venham unir-se a nós contra essa pandemia, contra esse vírus. Uma outra notícia boa é que o estado de Rondônia permanece em primeiro lugar do Brasil na transparência Covid. Então nós continuamos em primeiro lugar no Brasil, transparência Covid. Isso nos deixa muito felizes, porque tudo que a gente faz é muito transparente, é muito correto, é muito reto, sem nada de falcatrua, sem nada de errado. E esse reconhecimento vem comprovar isso que a gente fala todos os dias. Tudo nosso está no portal Transparência. O que vocês quiserem está lá, aberto, compras, valores, tudo, porque nós não temos nada a esconder. Não tem nada de errado, então não tem nada a esconder. E nos deixa muito felizes como nós somos, mantemos o primeiro lugar do Brasil em transparência na Covid. O Conselho Nacional dos Secretários Estaduais de Saúde, do qual eu sou vice-presidente representando a região norte do Brasil, fez uma parceria com o HCOR através do Ministério da Saúde. Nós solicitamos isso lá pelo CONAS, uma consultoria do HCOR e um treinamento para os nossos profissionais. Treinamento, profissionais que vão cuidar desses pacientes com Covid, médicos, enfermeiros, técnicos, fisioterapeutas, e aí nós conseguimos então essa consultoria pelo CONAS, pelo Ministério da Saúde, o HCOR, que é um hospital de referência nacional, um hospital de excelência em São Paulo, um hospital que tem prezado sempre pela qualidade, pelos treinamentos, pelos cursos, pela excelência no atendimento, e nós conseguimos então deslocar para cá a doutora Tatiana Ionecura, que está aqui para treinar os nossos profissionais. Né, vem com a equipe para fazer o treinamento, e a gente aproveitou e pediu também para que treinassem, ela vai treinar os profissionais do Semetron, eles vão treinar os profissionais do Semetron e da AME, do Estado, e nós pedimos também que fosse feito esse treinamento para a Prefeitura, para as UPAs que são, e o SEM, que são unidades da Prefeitura, porque nós entendemos que o atendimento do paciente é um atendimento conjunto, apesar das UPAs e o SEM não estarem sob nossa responsabilidade, serem de responsabilidade da Prefeitura, o Semetron e a AME são de responsabilidade do Estado, mas como o atendimento é conjunto, nós pedimos também nesse ofício, e nós conseguimos nessa parceria com o CONAS, com o Ministério da Saúde e agora o HCOR participando e fazendo esse treinamento.
Então está aqui a doutora Tatiana, que inclusive vai falar agora sobre esse treinamento. Então, vou chamar a doutora Tatiana e depois a gente volta a responder qualquer outra pergunta que tenham. Bom dia a todos, né? Eu sou a Tatiana, represento o Hospital do Coração de São Paulo. Também por meio do PROAD SUS, né, que é o Programa de Apoio ao Desenvolvimento Institucional do SUS, né, então a gente começa essa capacitação hoje, né, visando então 100% dos profissionais das UPAs, né, então médicos, enfermeiros, técnicos, auxiliares de enfermagem, das UPAs e dos hospitais, né. Então a gente visa capacitar esses profissionais para realizar uma assistência ventilatória com segurança, qualidade, né, para que desde o início da entrada do serviço até a alta e a transferência, né, ocorra essa assistência adequada, tanto no manejo do ventilador mecânico, quanto no suporte ventilatório, né? Então, vamos contratar 2 fisioterapeutas locais, né, para serem os nossos multiplicadores, né? Então, vamos atuar aqui no mínimo 30 dias, capacitando esses profissionais, né, para que eles façam a multiplicação do conhecimento no próprio local de trabalho, né? Então, nós temos como referencial a educação permanente, né, que é então a educação no próprio trabalho. Não vamos deslocar esse profissional para uma sala de aula, né? Então vamos realizar esse treinamento no próprio local desse profissional, na dinâmica deles. Vamos utilizar os próprios pacientes como estudos de caso para discussão, né, da teoria, para que realmente após dessa capacitação, né, ocorra uma melhora, né, no cuidado desses pacientes, né, e nos indicadores assistenciais também de cada serviço. Acho que é basicamente. Perguntas? Foi muito claro. Foi muito claro. Eu só queria que a sua letra fosse seu sobrenome. Ah. Y-O-N-E-K-U-R-A. Ionecura. O H-Core, ele também ele vai dispor de uma tele-UTI, né, que é então, uma teleconferência com médicos intensivistas do H-Core, né, para discussão de caso, dúvidas, troca de experiências. Né. Também temos um canal 24 horas, né, um 0800, à disposição do Estado, dos municípios, né, para os profissionais de saúde também terem um contato, né, com os nossos profissionais, 24 horas, né, tanto de médicos, enfermeiros e fisioterapeutas. Né. Então, nesse sentido, também o H-Core apoia também a distância, proporcionando então um contato também com os nossos profissionais, para que realmente a gente consiga apoiar, né, presencialmente nesses 30 dias, mas também, enquanto durar a pandemia, a gente também consiga fazer esse apoio à distância. Né? Podemos encerrar, então? Doutora Luciene, não vai falar? Doutora Luciene, a senhora vai se deixar falar? Com certeza. Bom dia a todos. Meu nome é Luciene, eu sou enfermeira e, ao convite do secretário, eu estou na coordenação da ETSUS Rondônia, que é o CETAS, que é uma escola que, neste momento de enfrentamento ao Covid, se ocupa totalmente da educação permanente dos nossos servidores. Nós temos feito várias ações dentro dos hospitais. Desde o momento em que chegou o primeiro caso aqui em Rondônia, nós já fizemos um plano operativo de educação permanente e este plano está em plena implementação. Os nossos hospitais todos, eles têm núcleos de educação permanente instalados e esses núcleos trabalham diretamente com os servidores, capacitando-os, orientando-os da melhor forma de como combater esse vírus e também de como eles podem se proteger no que se refere à questão da contaminação do servidor da área da saúde no enfrentamento ao Covid-19. Então, nós estamos nos ocupando dessa demanda e está saindo, inclusive, um novo projeto no qual a gente vai também trabalhar a parte da educação em saúde para aqueles servidores que são da área da saúde, mas que não estão dentro dos hospitais, como, por exemplo, funcionários do CAF, do administrativo, né? As pessoas que estão trabalhando neste momento, enfrentamento ao Covid, que não estão dentro do hospital, mas que estão atendendo a população. Elas precisam também saber como se proteger, como se prevenir e como implementar as ações de prevenção. E esse papel compete à escola, que é o CETAS. E nós abraçamos, então, este projeto operativo e estamos à disposição da nossa comunidade, dos nossos servidores da área da saúde, para apoiá-los através dos NEPs no que for necessário. Obrigada a todos. Guajará Mirim.
Então, ontem nós fomos a Guajará-Mirim com a equipe grande, a equipe se encontra lá em Guajará. Nós tivemos que retornar porque precisamos cuidar também de Porto Velho e dos demais municípios. Levamos então, nessa força-tarefa chamada Missão Guajará-Mirim, levamos médicos, né? Ficou lá inclusive o Dr. Sérgio, que é especialista nessa área de medicina de desastre, nessa área de muito experiente nisso, calamidade, nessas crises que acontecem na saúde, né? Enfermeiros, pessoal da Defesa Civil, capitão do bombeiro, levamos a Gevisa também participando fortemente, o Conselho Estadual de Saúde está se deslocando para lá também. Então, é uma equipe grande de pessoas técnicas, qualificadas, muito bem qualificadas para administrar essas situações de crise. Tivemos ontem várias reuniões muito produtivas, reuniões pouquíssimo políticas. Né? Eu já cheguei no primeiro discurso, o primeiro a discursar fui eu. Falei, aqui em Guajará nós não precisamos de discurso político, nós temos que esquecer tudo aquilo que passou, aparar as arestas e cuidar do povo que está sofrendo. Então, o objetivo era esse. Já cheguei, o primeiro discurso meu foi nesse tom. Né? Esquece partido político, esquece se é a oposição, se é a situação. Esquece tudo demais, nada que foi feito para trás está valendo, passa uma borracha para trás, porque infelizmente as pessoas que morreram não tem como a gente recuperar mais. Né? É horrível ter acontecido isso, não deveria ter acontecido, mas de agora para frente temos que cuidar dos que estão vivos, né, para não deixar padecerem, para não deixar falecerem também. Muito produtiva a reunião, é uma reunião rápida da parte política, sentado com o deputado Neides, o deputado Mariana Carvalho, o prefeito, vice-prefeito, presidente da Câmara, algumas autoridades do Ministério Público, e de outros órgãos, encerramos essa parte burocrática e fomos para a parte técnica, sentamos já com os técnicos para tentar desenhar um fluxo diferente, agora meio-dia já vamos fazer uma entrevista lá, orientando a população, mas o objetivo principal é detectar algumas coisas que não havíamos feito diagnóstico ainda, já tínhamos feito diagnóstico de muitas coisas que podem ser melhoradas, de algumas coisas que não foram cumpridas do plano de contingência da Secretaria de Estado da Saúde para o município de Guajará-Mirim. Então o objetivo é chegar lá, passar um checklist, onde é que não foi cumprido, tem que se cumprir aqui. Está testando pouca gente, está fazendo poucos exames. Qual o motivo de estar fazendo poucos exames? Os testes rápidos já estão aqui, já haviam sido disponibilizados para o município de Guajará-Mirim. Por que não foram utilizados? Por que está colhendo pouco material de nariz e garganta para fazer o exame PCR no LACEN? Estão fazendo barreiras? Como é que está a vigilância epidemiológica? Está cuidando direitinho dos casos? Está investigando os pacientes suspeitos? Está checando nas fases iniciais da doença aquelas pessoas que potencialmente tenham Covid? Está sendo feita a desinfecção de locais públicos? Tudo isso já foi levantado e nós estamos passando agora, nessa fase de orientação, um trabalho conjunto. Ninguém está para apontar dedo para ninguém. Nós estamos lá para juntar forças com o município, com a Secretaria Municipal de Saúde, com os órgãos, vários órgãos que estão ajudando, o Ministério Público, o Exército Brasileiro, lá da fronteira, a Polícia Militar, Corpo de Bombeiros, Defesa Civil, juntar com a sociedade de Guajará-Mirim para tentar mudar um pouquinho o rumo do que vinha acontecendo com esse alto índice de mortalidade nos casos confirmados lá em Guajará-Mirim. Então, ontem foi a tarde muito produtiva, né? Nós já voltamos à noite, eu voltei à noite, mas a equipe técnica ficou toda lá, eu precisava voltar realmente, não consigo ficar muito tempo fora, mas estamos em contato direto com eles e vão ficar lá por quantos dias houver necessidade até que a gente consiga realmente entender que algo concreto foi feito, que as coisas realmente estão começando a mudar, que as coisas vão melhorar ali em Guajará-Mirim, nós vamos poder salvar os nossos irmãos rondonienses dali da Pérola do Mamoré. Secretário, então, diante do que foi acertado nessa visita, fica descartada aquela intervenção dos modos do que foi indicado pela Assembleia? Nós estamos indo com a força-tarefa nessa missão Guajará-Mirim para atender um pedido, um clamor de socorro da população, da Assembleia Legislativa, um pedido da Câmara Municipal de Vereadores de lá, da própria Prefeitura, Secretaria Municipal de Saúde, e nós estamos indo para compor, estamos indo junto, porque nós entendemos que no momento de pandemia temos que trabalhar todos juntos, não tem como desprezar os profissionais de lá e falar, não, agora vocês vão sair, nós vamos assumir tudo. É pandemia, nós temos que cuidar do estado todo, temos Porto Velho para cuidar, temos Guajará-Mirim, temos Vilhena, temos o estado inteiro que nós precisamos trabalhar. Então nós estamos indo para compor com eles, dar uma força a mais, dar um up para eles com profissionais extremamente qualificados, preparados para esse tipo de crise, da Defesa Civil, da Agevisa, da Secretaria de Estado da Saúde, composto de médicos, enfermeiros e etc. Um grupo grande que inclusive vai ajudar nos treinamentos aos profissionais de lá. A gente sabe que temos profissionais preparados e bons profissionais em Guajará-Mirim, não temos dúvida disso, ninguém está criticando. Nós estamos só dizendo o seguinte, que é uma doença nova, uma doença que tem algumas particularidades, todo dia tem artigos científicos novos, e as pessoas daqui que também estão muito bem preparadas podem ir para somar com eles nos conhecimentos e sempre acrescentar alguma coisa. Óbvio, quando a gente vai ensinar, a gente acaba aprendendo muito também.
essa união. A gente sabe que a união faz a força e no momento de pandemia temos que trabalhar todos juntos. Todos nós temos que dar o máximo de nós para poder atender da melhor forma possível e salvar mais vidas. Cara, sobre o incêndio destas, tem um planejamento ou uma previsão de uma possível nova compra ou esses que chegaram de alguma forma vai suprir a necessidade? Esses testes chegaram ontem, como vocês puderam ver, e nós estamos então na fase agora de organização de distribuição para os municípios, para que os municípios possam também mostrar os seus fluxos aliados ao fluxo do governo do estado de Rondônia para realização desses exames no máximo possível da população. Se houver possibilidade de comprarmos mais, e nós vamos analisar isso de acordo com a forma como estão sendo utilizados pelos municípios, que também não podemos desperdiçar, não tem dinheiro sobrando e não se pode gastar dinheiro à toa. Na medida que eles forem utilizando e a gente vendo a eficácia de tudo isso, a gente vai analisando a possibilidade de novas compras. Obviamente não está descartado a possibilidade de termos que comprar mais. E vamos comprar caso haja necessidade, caso a gente veja que estão sendo utilizados de forma racional e dando um efeito positivo. Secretário, eu gostaria de saber as medidas de contenção que elas foram incluídas no decreto de distanciamento controlado, se estão surtindo efeito, porque daqui a uma semana elas vão ser revisadas de novo. Então eu queria saber o que você tem para falar sobre isso. A maioria dos rondonienses trabalha de forma muito bacana. A maioria dos rondonienses seguem as recomendações, as orientações. Infelizmente tem uma parcela da população que não cumpre as regras, não querem usar máscara, não querem manter o distanciamento. E isso é muito ruim, isso vai fazer com que mais gente se infecte, com mais pessoas tenham complicações e infelizmente mais pessoas vão morrer. Tem gente que não entende que o ato dele de estar fazendo uma reunião, uma festinha, de estar se aglomerando, pode levar à contaminação de outras pessoas que podem transmitir para alguns grupos de risco, idosos por exemplo, que aquele idoso vai morrer por uma consequência de um ato, de uma falta de precaução de alguma pessoa, de algum cidadão. A pessoa não consegue entender que o ato que ela cometeu pode levar à morte de alguém. Infelizmente, isso tem acontecido, não só em Rondônia, como no Brasil todo, muita gente indisciplinada, mas tem muita gente disciplinada também, que ajuda bastante. E aí, nós temos observado nos últimos dias que deu uma melhorada a questão do distanciamento. As pessoas estão seguindo um pouco mais, apesar de terem ainda aqueles que não querem seguir as regras, não querem seguir as recomendações, e todos vocês podem perceber, quando a gente anda em alguns bairros ou alguns lugares, a gente observa muita gente sem máscara, muita gente que realmente está aglomerando, que não está seguindo as recomendações. Isso é péssimo. Isso eleva o número de casos, eleva o número de pessoas graves e, obviamente, eleva o número de mortes. Secretário, desde que começou a pandemia, saem estudos e análises de um possível pico que vai surgir no contágio. Saiu agora uma publicação de professores da Universidade Federal de Rondônia de que o pico de contágio seria na primeira quinzena de junho. O que o senhor tem a dizer sobre essa situação do pico? Se há uma previsão ainda, é claro que não tem como dizer o certo, mas nós já estamos nesse momento, de repente, com a quantidade de casos aumenta. Não, nós não estamos no pico ainda, nós estamos numa curva ascendente, infelizmente. Esse estudo da UNIR, obviamente é um estudo que tem que ser respeitado, tem profissionais muito gabaritados fazendo estudo, né? Mas é muito difícil dizer quando é que vai ser o pico, quando é que vai diminuir a incidência de casos, porque não depende de um fator único, depende de vários fatores e um deles principalmente é a educação da população. A população está contribuindo de forma adequada, se a população contribui mais, a gente acaba tendo menos casos, o pico é mais rápido e começa a declinar o número de casos. Se a população contribui menos, acaba postergando isso, essa curva inclinada fica postergada mais tempo, começa a diminuir, demora para diminuir a curva e o número de casos incidentes no dia a dia. Então, esse é um dos fatores que influencia. Óbvio, o decreto do governador, as medidas que nós tomamos, a orientação que nós fizemos, a mídia tem uma parcela de contribuição extremamente importante, vocês todos jornalistas nisso. Tudo isso associado é que vai dizer se a curva vai ser mais para frente, se o pico vai ser mais para frente, se o pico vai ser mais antecipado, se a curva é mais inclinada, se a curva está mais branda. É muito difícil prever exatamente, mas o estudo da UNIR deve ser considerado, são profissionais extremamente gabaritados que fizeram e a gente deve analisar com carinho. Tudo que surge de medicamento, que tem estudos mostrando que esses medicamentos são bons, nós estamos usando em Rondônia. Claro,
é uma doença nova, apareceu alguma coisa nova, não tem contraindicação, dá para utilizar, vamos utilizar, vamos tentar salvar os nossos rondonienses. Nosso protocolo inclui, para todos os pacientes internados na rede hospitalar, inclui o uso da hidroxicloroquina, uso da azitromicina, inclui o uso de anticoagulantes, desde que não haja contraindicação. Tem pacientes que não podem utilizar, porque tem algumas doenças prévias, e a gente não pode utilizar. E também desde que o paciente aceite. O paciente aceitou, ele tem que aceitar, tem que dar um ok que vai utilizar esses medicamentos, a gente acaba utilizando. Para pacientes de tratamento ambulatorial, paciente da atenção básica, aí é com os municípios que têm os seus protocolos para quem não está internado. Internou, passa a ser responsabilidade do Estado, no primeiro dia já começa a usar o protocolo instituído pelo governo do Estado de Rondônia e pelo Hospital Semetron. Secretário, só mais uma pergunta, se você me permite. Está perguntador hoje, hein? Tranquilo, estou brincando. Lembrei agora. Porque a gente fala sobre os pacientes sendo tratados nos hospitais, mas também tem as pessoas que estão em casa, sendo tratadas em casa. Como é que vai ter esse atendimento dessas pessoas, esse tratamento? As pessoas que estão em atendimento domiciliar, isso é o município que acompanha, a vigilância epidemiológica de cada município que acompanha, que institui protocolos, que distribui medicamentos. Então, para quem internou, é responsabilidade do Estado. O Estado começa a conhecer essas pessoas no momento da internação. A gente não conhece as pessoas que estão em tratamento ambulatorial, porque isso é o município que coordena, tanto o município de Porto Velho quanto os municípios do interior. Então, nesses casos, a vigilância epidemiológica do município é que passa em casa, saber se a pessoa está em isolamento ou não, saber o que está precisando. Tem esses canais de comunicação e os atendimentos, por exemplo, as UPAs, os SEM, são de responsabilidade do município de Porto Velho, e esses pacientes que não precisam ser internados vão ser atendidos pelas UPAs e pelo SEM, que são coordenados aí pela Secretaria Municipal do município de Porto Velho. Pronto, não tem mais pergunta. Obrigado. Tô brincando, pô, tava zoando. Senhores, muito obrigado a todos, que Deus nos abençoe, Deus abençoe a cada um de vocês, que os anjos de Deus estejam ao redor de vocês, protegendo e livrando de todo o mal. Obrigado, viu? Um abraço. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Olá, amigo Fogaça, telespectadores que sempre estão aí na audiência do programa. Um grande abraço a você, a todos. Estou aqui para fazer a divulgação, né, como você havia me feito esse convite. Eu fico muito honrado poder falar sobre o nosso guia prático de direito eleitoral. Esse aqui, o meu, já está no meu leitor da Kindle. É um livro exclusivamente digital, é um manual voltado para quem trabalha com direito eleitoral, desde advogados, promotores, magistrados, pessoas que lidam no meio partidário, cidadão acadêmico de direito, que queiram entender como funciona esse mundo do direito eleitoral. Né? Muitas pessoas estão a discutir se vai ter eleição ou não esse ano. Certamente eu posso lhe dizer, e aos seus telespectadores, que teremos sim eleições esse ano. As eleições, elas serão muito provavelmente adiadas para o mês de novembro ou dezembro, mas esse ano certamente teremos eleições. É necessário. A democracia precisa ser exercitada, seja em que clima for. Lá nos Estados Unidos também estão passando pela mesma pandemia e lá não se fala em adiar as eleições, lá não se fala em unificar mandatos. Então, nós precisamos ter a mesma consciência aqui no Brasil. E com esse fim é que nós participamos de um projeto ousado, são vários autores, a coordenação é do professor doutor Renato Ribeiro de Almeida, um professor doutor pela USP, a apresentação é da professora doutora Vânia Ieta, uma conhecidíssima advogada e professora da UERJ, do Rio de Janeiro, com grandes eleitoralistas, o professor Rubens Bessac, que é um acadêmico da USP, é o professor doutor Arthur Júnior, do Mackenzie, e dentre os autores, esse rondoniense que vos fala. Esse advogado ficou muito honrado com o convite nesse projeto. É um projeto, de qualquer forma, simplista, que quer falar de uma forma mais resumida, de uma forma mais direcionada ao leitor de tudo aquilo que acontece numa campanha eleitoral, desde as convenções, passando pelo registro, passando pela campanha eleitoral com a propaganda, financiamento eleitoral, até a prestação de contas. Fica aí então a dica. O acesso para a compra é pela plataforma da Kindle ou pelo site da Amazon.com. Agradeço aí o espaço, fique com Deus, um grande abraço e se cuidem. Obrigado, Fogaça. Você está assistindo Programa do Fogaça,
no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. E tudo bem, você que está assistindo o programa do Fogaça, você que está aí em Porto Velho, Ji-Paraná, Candeias do Jamari ou pelas redes sociais em todo o mundo. Eu estou aqui na linha com Paulinho PVH, ele é jornalista de Porto Velho e foi um dos casos aí de Rondônia que acabou infectado por coronavírus. E ele vai falar para a gente aí como que é, quais são os sintomas, o que que ele passou esses dias que ele está aí. Tudo bem, Paulinho? Tudo bem, Fogaça, me ouve bem? Ouve perfeito. Ah, perfeito. Olá a todos que estão aí acompanhando o programa do Fogaça. Pois é, Fogaça, tive aí Covid, hoje estou no 14º dia, né, que é o último dia de tratamento de cama, né? Isso. E assim, por ser asmático, é o que chama muita atenção. Teve amigos meus, acredita, que não acredita que eu tive Covid. A repercussão foi muito assim pelo fato da minha asma ser muito forte, aquela asma crônica. Tem semanas que, para mim poder dormir, eu tenho que fazer a inalação com um corticoide e com outras coisas, né? A inalação com Belotec, na verdade, atualmente. Aí o que que acontece? O infectologista já viu me falar que se eu tivesse Covid, eu teria que usar muito corticoide mesmo. Ele disse: o que que é corticoide, para quem está nos ouvindo aí, Paulinho? Corticoides são os antialérgicos, o antialérgico, para que você não venha ter e desenvolver outro tipo de doença. Por exemplo, quando eu tomo antialérgico, no caso, um exemplo do COID D, né? Ou o Neustalgin, que é um composto do COID D, é de outro laboratório. Ele tem betametasona e declofareza, eu não consigo dizer o nome, que é o nome grande. São duas fórmulas. E ele vai fazer com que, digamos, aquele idioma estimal, achando com o peito chiando, um exemplo chiando normal, estou com asma, eu tomo ele, com 40 minutos a asma vai embora. Então, o que que acontece? Eu tive que usar o corticoide durante todo o início do tratamento para poder não desencadear nada em relação ao pulmão. Nenhum efeito pulmonar, tipo falta de ar, bronquite, tosse. Ele corta a tosse, né? Porque quando a pessoa que tem asma, se ela tosse, aí desenvolve a asma logo em seguida. Então, o corticoide ele também corta a tosse. E com isso, eu consegui passar o tratamento inteiro com os broncos, como diz o médico, todos abertos, funcionando bem. Ele inibe o fechamento dos broncos. E essa doença, o coronavírus, ele ataca diretamente o pulmão, por isso que dá dor nas costas, que foi o primeiro sintoma que eu tive. Aí eu fui tentar fazer um exame, vários médicos disseram: não, você não vai fazer porque você não está, não, você não vai fazer porque você não está. Aí eu procurei um laboratório particular onde eu fiz o exame, né? E aí o pessoal do laboratório dizia: rapaz, tu vai pagar seu dinheiro, tu não está, não. Eu falo: eu sou uma dor diferente. Você conhece o corpo. A indicação que eu dou para quem tem casa, Fogaça, é conhecer seu corpo. Porque agora tem muita gente na cidade assintomática, não se sabe quem tem e quem não tem, e os sintomas são diferentes em N momentos. Aí o que que acontece? Comecei diretamente com corticoide, eu tomava 5 ml quando estava atacado, passei a tomar 10, a partir da sexta-feira que eu senti dor nas costas, muita dor. Aí, na segunda-feira, eu consegui fazer o exame pela manhã, mesmo com o pessoal lá do laboratório dizendo: não, opa, não, só vai gastar dinheiro. Aí comecei quase... E quanto você pagou nesse exame, Paulinha? Eu paguei em torno de R$220, uma coisa assim. Aonde que foi? Qual o laboratório? Muita gente liga para mim perguntando qual o laboratório que se faz, aonde está fazendo, qual é o valor. Eu não lembro, não. Imilab. Depois eu te mando o endereço. Eu acho que é Imilab, alguma coisa lá. Ele é um negocinho verdinho. Imilab, uma coisa assim. Manda aí que daí na edição a gente coloca aqui o pessoal, que às vezes... Ótimo. Tá? Ótimo, ótimo mesmo. Aí o que que acontece? Aí tomei azitromicina sem médico, porque os médicos disseram o seguinte: eu só poderia tomar remédio após confirmar. Fogaça, eu tenho uma doença crônica, Fogaça. Eu não posso esperar 7 dias para sair o resultado do remédio, o resultado do exame, porque está saturado tanto no SUS quanto nos particulares. O laboratório, a Unimed já não está fazendo, e no caso as minhas parentes aqui que moram comigo, elas não puderam fazer só pelo fato de morar comigo, já deu como confirmado para elas, por causa da minha esposa e a minha prima que mora aqui com a gente. Daí,
Ela acabou automaticamente já dá como positivo? Dá como positivo as duas. As crianças eu tirei de casa, como estava tendo muito contato com pessoas, eu tirei as crianças de casa. Aí quando desencadeou a doença, eu só estava com elas aqui. Aí, as pessoas do seu trabalho, como que fica, Paulinho? Como que... Quando eu recebi, eu falei que estava me afastando na sexta-feira, quando deu, eu avisei, mas aí eu fiz o exame. Quando saiu o resultado do exame, porque tudo parte do resultado do exame. Quando saiu o resultado do exame, na quinta-feira, à noite, às 22 horas, e como eu conheço o pessoal lá do laboratório, aí eles me... porque 5 horas não estava pronto. Aí foi quando eles me mandaram o resultado, 10 horas da noite, né? A dona lá do laboratório falou comigo, perguntou, vou logo te passar, porque como tu disse que tem asma, tudo e todo mundo acreditava que não está aqui. Senão eu ia receber na sexta. Aí, de imediato, eu avisei o meu grupo de trabalho. Gente, o grupo, né, no WhatsApp. A primeira coisa que eu fiz, gente, foi confirmado para que todos que tiveram contato comigo pudessem também ver o seu movimento do seu corpo para poder saber se estava ou não. E alguém acabou sendo infectado, Paulinho? Como foi? Você foi... Não, assim, tem um colega meu que foi confirmado ontem, para você ver, o tanto da demora do exame, do resultado do exame. Meu colega foi confirmado ontem, o que andava mais comigo, e ele foi afastado. Então, assim, o que que eu posso te dizer? Aí todos fizeram exames, outros não conseguiram. Tinha uma moça que andava muito comigo que não foi confirmada, e ele foi. Só que ele, pelo tempo, eu acho que ele deve ter pego já de outra pessoa. Mas vamos lá. Aí o que que aconteceu? Aí na segunda-feira, comecei a tomar a quinaquina, fui lá na Sumica, comprei o chazinho de quinaquina, que diz que a erva, que é feita a cloroquina, né? Aí eu comprei o... Mas se automedicou, né, Paulinho? Me automediquei, porque o que que acontece? Nesse momento... os profissionais da saúde está todo mundo com medo, Fogato. Não adianta dizer que não tem medo, todo mundo está com medo. Aí você chega na UPA, tem lá uma placa que dizia, na época que eu fui procurar, dizia o seguinte, não entre em caso de suspeita de Covid, é o 0800. No 0800 tem muita gente ligando. Você viu aí que teve até um policial que emocionalmente abalado, acredita que ele botou arma lá no 100, para cima dos médicos, para atender a esposa dele. Então, assim, eu vou culpar o rapaz, eu vou culpar o sistema? Não, é uma pandemia. Tá todo mundo, assim, em desespero. Os médicos estão trabalhando dobrados, entendeu? A saúde está trabalhando dobrada. Desde a ponta até na alta complexidade. Então, o que que acontece? Eu peguei o meu resultado do exame, eu teria que ligar. Liguei, aí o médico falou, mas quais são os seus sintomas? Aí eu falei que estava me automedicando, tudo e tal. Estava tomando ele, tá dando certo, então tá bom, porque você tá bem. Agora as meninas que estão aí com você, então falou, mas uma, eu posso pedir para elas fazerem pelo plano. Não, o plano não vai fazer, não. Realmente, elas ligaram pro plano e o plano falou que não fazia. Do jeitinho que ele deu o protocolo lá, ele deu aqui. Então, assim, Fogaça, se eu não tivesse me adiantado a doença, como eu descobri na sexta... Você poderia estar... Eu estava morto. Estava morto e poderia estar, né? Vamos... Poderia estar. E poderia estar infectando outras pessoas, né? Muita gente. Não daria tempo de eu estar, como eu posso dizer, foi muito rápido. Não daria tempo, porque ó, na sexta, eu só ia receber o resultado na sexta, entendeu? Foram 8 dias. 7 porque eu recebi à noite, mas eu estava tomando remédio, já era quase meia-noite. Então, assim, até você receber, se você não conhece seu corpo, você morre. Porque aí, nesse momento, não é culpa nem do Estado e nem do município. Porque até no laboratório particular, demora para se fazer esse exame, está saturado, entende? O sistema todo está saturado. A população tem uma opção. A azitromicina não mata ninguém porque bebeu. Pode matar por falta, você tá entendendo? É uma doença que ataca o pulmão. Então eu fui logo, me adiantei, eu comprei a azitromicina e falei assim, que não pode nem comprar esses remédios assim, mas eu vou deixar bem claro. Eu tenho menos, fui lá e comprei. Assim como eu consegui a hidroxicloroquina, que o Mandetta tirou do mercado, porque fazia mal pro pessoal, tudo e tal. Menino, no passado eu vi que até mulheres grávidas estavam usando para tratamento de chikungunya. Como é que faz lá o efeito colateral? Aí comecei a tratar com a hidroxicloroquina, junto com a azitromicina. Pesquisou na internet ou procurou algum médico amigo? Sulfato de zinco. Não, o meu médico...
médico amigo, ele falou o seguinte, que eu não poderia, ele falou, olha, o tratamento é aquele lá, aquele com a hidroxicloroquina, mas como ainda não foi aprovado, eu como médico, eu não posso dizer faz, mas o caminho é esse, mas não sou eu que estou dizendo, deixa bem claro isso para mim. Aí, mas, ó, não deixa, isso que eu vou falar, não deixa faltar o corticoide. Toma uma dose maior de corticoide e se tu precisar fazer teu tratamento, faz, tu vai passar por ele. E tu não pode ter gravidade no pulmão, deixar o teu pulmão, como eu posso dizer, ele usou uma palavra mais correta, desprotegido, vamos usar essa palavra. Então, corticoide foi quem protegeu o meu pulmão, não senti nada durante todo o tratamento, Fogaça. E agora, Paulinho, agora você vai, você está no, você completa 14 dias hoje, né? Isso, final de tratamento hoje. Tá, você vai fazer o exame, o novo exame agora, como que é? Seria legal eu fazer o novo exame, não sei, já entrei em contato, disse que é muito difícil eu conseguir esse novo exame, a gente está esperando, que agora chegou a esses outros testes rápidos, né, de repente eu vou tentar por ele, porque o que que acontece, esse de sangue que eu fiz, ele está muito difícil para fazer, está muito saturado o sistema. Até no particular? Até no particular, no entanto que aumentou, a menina já falou que aumentou muito o preço, as meninas que tentaram aqui em casa, até fazer pelo particular, não conseguiram, mas aí a gente adotou aquele protocolo, e eu quero fazer porque o que que acontece? Hoje termina, só deixando claro, os remédios que tomei, a azitromicina por 6 dias, e a cloroquina também, mas o médico disse que por 5 dias estava bom. E Paulinho, e como que é a questão emocional? Como que você fica? Olha, Fogaça, essa é a parte mais assim que maltrata mesmo, ela que faz com a imunidade. Um exemplo, eu estava ali na sala antes de chegar, na quinta-feira antes do teu resultado do exame, eu, na dúvida, eu estava bem, estava muito bem, sabia que o resultado era positivo, tinha aquela consciência que era positivo, estava tomando remédio, se não fosse eu suspender. Mas aí eu peguei, terminei de assistir um filme na sala, fui no quarto, peguei minha toalha e cruzei a sala para o banheiro. Aí estava passando uma matéria de um jornal local, né? O RO2. Aí a matéria dizia o seguinte, da própria quinta-feira passada, que tinha os critérios Santo Antônio tinha reservado no local para... Vixe, você já se colocou lá daí. Foi isso, para pessoas com Covid. Meu Deus do céu. E você, quando... Oi, Paulinho. Enquanto eu vi essa matéria, aí eu peguei, aí dizia que tinham cavado 10 covas e depois 30, tinham dado 40, que estavam cheios, que iam abrir mais 40. Nossa, foi o pior momento, assim, eu tava bem, cara. Foi quando eu me abalei assim, pensei nos meus filhos, que já fazia dias que eu não via eles, sabe? E aí passou um filme assim, faz 2 meses pro banheiro, tomei banho, até chorei assim, como um pai, como um humano, como um homem. Tipo, tava cavando a minha cova. Entendeu? Como que eu pensei, se o resultado fosse positivo, tava cavando a minha cova. Mas você acabou ficando você, sua esposa e mais quem? E a Priscila, que é a sobrinha da minha esposa, que mora aqui com a gente. Então você acabou, no, tem muitas pessoas que acabam ficando isoladas 100%, né? Você não ficou isolado porque você estava com mais 2 pessoas. Isso, mas... E os vizinhos, como que eles olham você, Paulinho? Não, é porque assim, eu moro no conjunto com a Ave, então é tudo muito isolado. Meu vizinho aqui do lado não sabe, meu outro vizinho aqui do lado não sabe, eu posso ter um contato com o vizinho. Mas assim, eu fiz um vídeo nas redes sociais, sinalizando que estava tratando Covid. E aí depois, quando veio o resultado, eu não expus o resultado, mas avisei a todos que estava com Covid, para que todos, depois que veio o resultado, né? Porque eu não posso também alarmar a população. Mas assim, como a gente anda muito gravando vídeo, pegando sonora e tal, tem muito contato com muitas pessoas, mesmo com distanciamento, você olhou alguém. Então, eu fiz isso para poder falar. Dá um alerta, né? Isso, dá um alerta que eu estava com a Covid. Não, em nenhum momento eu fiz questão de esconder, até porque tem que ser avisado para que as pessoas tenham oportunidade de se cuidar, tenham oportunidade de se tratar.
tem muito medo. Eu vejo que muitos, alguns colegas meus que pegaram esconderam por conta do preconceito da doença. E Paulinha, e nessa guerra aí que está nas... Você deve estar acompanhando, você está ativo aí nas redes sociais. E essa guerra aí entre faz bem, faz mal, hidrocloroquina, os corticoides e as coisas aí, como que você se posiciona nessa situação? Olha, eu me posiciono o seguinte, a população já está muito abalada, com muito medo. Eu acho assim que o posicionamento foi legal, eu acho que não é mais uma briga de direita e esquerda aí, eu acho que é uma briga agora pela vida, sabe? Eu acho que o posicionamento aí, eu vi a Damaris indo lá em Floriano, né, falando com a menina, vi o vídeo daquela menina de Floriano que mora na Espanha, que é no protocolo dela que tem o corticoide, que é o que eu tô tomando. A gente de extrema grandeza, como tava muito atrapalhado, a gente vê que no Brasil inteiro tá tendo também muito desvio. Isso você tá vendo aí no Brasil inteiro. Já tem governador sendo investigado no caso do Rio de Janeiro. Então, assim, e tem muito, e a minha preocupação maior nesse momento com as empresas privadas é o desemprego. Então, se a hidroxicloroquina não foi comprovado, mas tem muito mais sinais que está fazendo bem, os efeitos... No seu caso, funcionou? Funcionou, né? Paulinho, obrigado aí pela... Se quiser colocar mais alguma coisa, você tem aí 2 minutos. Obrigado. Não, gostaria de agradecer os colegas aí da imprensa, agradecer você, Fogata, agradecer Samuel Costa. Obrigado. O Amantoja, os meninos do Mondoniense, todos entraram em contato comigo. Inclusive, Samuel Costa pediu até... orações para mim. O Samuel Costa, eu sabia que ele é ativista de esquerda, eu tenho um viés de direita, mas nesse momento o Samuel Costa foi grandioso, entende? E deixou, a gente deixa todas as divergências políticas do lado e vamos olhar pelo pra bem. Quem, né? Deixa eu até fazer uma explicação para quem está nos assistindo, não sabe quem é Samuel, quem que é Paulinho. O Paulinho PVH, ele é um ativista de direita e o Samuel Costa é um ativista de esquerda, só para deixar bem claro que o programa está passando em municípios, pessoas que não sabem quem é quem, só para explicar isso aí. Essa harmonia que faz, Fogata, com que a gente fique bem lá na frente. E deixando claro que A e B nesse momento não tem nada a ver, o que tem a ver é a vida. E aí a gente fica, eu me senti muito assim, feliz pelo apoio desses profissionais aí da imprensa. Então tá bom. Obrigado, Paulinho. Obrigado aí. A oportunidade que você me deu aí, tá bom? Valeu, um abraço e fique com Deus. E aí, tomara que faça o resultado aí e fique 100% aí. Um abraço. Abraço, obrigado. Valeu. Esse aí foi Paulinho PVH, jornalista de Porto Velho. Ele acabou sendo infectado pelo coronavírus. Agora, hoje está no último dia de quarentena, fazer o exame aí para ver se está livre dessa maldita doença. Tomara aí que Deus ajude que realmente esteja e que realmente volte ao convívio do trabalho aí. A gente volta já com o programa do Fogaça. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. O objetivo é unir forças, aparar todas as arestas e pensar única e exclusivamente na população. Combate ao coronavírus, salvar vidas, evitar que pessoas padeçam. Viemos para dar um socorro a esse grito de clamor, de socorro da sociedade de Guajará-Mirim. Estamos aqui todos unidos, um grupo grande nós trouxemos, ainda estão chegando mais 2 carros agora com técnicos da Gevisa, médico cardiologista, intensivista, enfermeiros, defesa civil, corpo de bombeiros, então realmente um grupo qualificado, capacitado para trabalhar com medicina de desastre, com calamidade, com crises. E esse grupo vai ficar trabalhando aqui durante alguns dias, quantos dias houver necessidade, mudando alguns fluxos, protocolos, fazendo checklists do plano de contingência, colocando em prática aquilo que está preconizado pela Organização Mundial de Saúde, pelo Ministério da Saúde do Brasil, pela Secretaria de Estado da Saúde, para que a gente consiga tomar um rumo em Guajará-Mirim. Infelizmente não dá para ficar como está. Muitas pessoas morrendo, muitas pessoas padecendo, poucos diagnósticos sendo feitos,
mas a gente está aqui para ajudar, para se unir a população de Guajará Mirim e força para cima desse vírus. Esse vírus que tem assolado o mundo inteiro, que tem dizimado famílias em todo o planeta Terra, não tem sido diferente em Guajará Mirim, que infelizmente está um pouquinho fora da curva, tem muito mais mortalidade do que deveria ter, mas estamos aqui para tentar resolver isso. É um braço a mais, é uma força a mais, é mãos dadas contra esse vírus e a favor da nossa população. É, a primeira coisa a gente vai fazer, vai elencar os vários problemas que nós vamos identificá-los, né? E trazer a proposta tanto para a atenção básica, quanto fazer um treinamento, colocar esses médicos, aproveitar esses pacientes que estão já aqui agora para a gente mostrar como faz o manuseio desses pacientes críticos. E o mais importante de tudo, criar a atenção básica, um sistema de monitoramento para conseguir com que esses pacientes não se agravem. E como deputada federal, vamos levar essas demandas também ao Ministério da Saúde e levar as demandas também como solicitação de toda a nossa bancada federal. Assim que a gente possa, o mais rápido possível, trazer emergências urgentes ao município de Guajará para a gente poder salvar vidas e não continuar tendo esses números tão altos de óbitos no município. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Olá, meus amigos. É bem verdade que nós vivemos tempos difíceis, tempos de pandemia. Mas a Prefeitura de Porto Velho não pode parar. E por isso, nós estamos aqui neste momento inspecionando as obras de revitalização da Estrada de Ferro Madeira-Mamoré. As obras estão em ritmo acelerado e dentro de poucos meses, este espaço será definitivamente entregue para as famílias porto-velhenses. Um dos pontos turísticos mais icônicos de Porto Velho está sendo restaurado. A Estrada de Ferro Madeira-Mamoré é um monumento grandioso, cujo patrimônio simboliza um período estratégico da história do Brasil. Depois de anos de abandono e inércia dos antigos administradores da capital, esse que é um espaço que traz orgulho para todo porto-velhense está tomando forma. E sem esquecer a nossa história, a construção antiga vai se harmonizando com a modernidade. Tentando trazer de volta a memória ferroviária ao imaginário popular, aproximadamente 200 operários, entre empregos diretos e indiretos, trabalham incansavelmente nas obras de revitalização da praça. Os trabalhos estão sendo executados em toda a área da praça, que possui cerca de 114 mil metros quadrados, o equivalente a 16 campos de futebol. Dentro de poucos meses, o amor pela Madeira-Mamoré será transformado em orgulho pelo retorno às origens das famílias porto-velhenses. Estamos trabalhando para cuidar e resgatar a memória histórica e afetiva de Porto Velho, para que cada munícipe volte a ter orgulho da nossa cidade. Um grande abraço a todos vocês.